Fala galera, Rodrigo Flauzino na área. E hoje aqui acho que não preciso nem apresentar, né? Um dos sim, sim. maiores nomes do heavy metal do Brasil, se não do mundo, Luiz Mariuti. Mestre. Prazer. Muito obrigado pelo convite. Muito Pô, obrigado. de verdade, brigadão mesmo. Eu, eu sou seu fanzasso. <laughs> eu como é que eu ia esperar te vendo lá tocar no Pacaembu lotado te vendo tocar no Palace lotado, que hoje eu ia estar aqui com você trocando é, essa ideia. Ainda bem que você veio numa hora boa, porque você vai lançar um livro Exato, sobre é. a sua carreira. Uh -huh. E você fez anotações, você lembrou de tudo? Como é que foi o processo? Cara, na verdade, assim, eu tenho uma... Eu, incrivelmente, tenho uma boa memória, né? Eu acho que a música ajuda isso, né? A gente ter que ficar decorando músicas, né? E com bastante nota. Então... Eu lembro de muita coisa, né? A Fernanda, ela que me incentivou a, a começar esse projeto, né? Ela Fernanda, sua esposa? Minha esposa. A Fernanda, ela, ela sempre falava para mim: "Pô, meu, você tem muita história, né? Porque eu sempre contava ali em casa, né? Para os amigos, tal. Eu contava todas as histórias. Ela falou: "Meu, você tem muita história. Você precisa botar isso num livro, né? está com uma boa memória ainda. está lembrando de tudo." Então assim é, vem é desde o lado da infância né, até os, os 50 anos agora. Eu tenho uma trajetória um, e a minha história é dentro das bandas que eu passei, né? e nessas bandas rolou muita coisa. Né? e eu não posso simplesmente porque senão seria um livro muito curtinho né cara eu ia falar pô tive no angra legal tive no chamante né mas não eu tenho que falar o que, que aconteceu e é lógico que assim cara é, é, é na minha visão né eu nunca tiro os meus os meus defeitos ou a minha parte dos erros quando aconteceu alguma coisa ruim ou quando aconteceu alguma briga e tal eu nunca tiro é, é, a minha parte disso e né e bota só o que eu achei e tal e eu sou não né eu falo exatamente aquilo que aconteceu né na época da maneira que rolou da maneira que eu senti né E então é isso vai ter toda a minha história cara. você vendo ali o trabalho ali pronto né todo escrito você na, na ordem você fala caramba olha aconteceu isso isso? Se você chegasse para você mais novo, que conselho que você daria? Sei lá, 20, 30 anos. Então, cara, é, é, é difícil falar, né? Você chegaria um momento eu acho e falasse, que eu, Não, eu, esse eu falaria, vou voltar nesse momento. A única coisa que eu acho que eu falaria, assim, é: meu, pega, compra um cofre aí, moleque. <risos> <risos> o resto, cara, eu viveria tudo igual, entendeu? Porque é o que me trouxe até aqui, né? É uma história né, legal, assim, que a gente achou bem, que ficou bem legal ali no livro e tudo. Então, eu não mudaria, assim, eu só daria esse conselho. Eu estou <laughs> muito curioso, você está fazendo uma pré-venda do, do livro já? Sim, a gente fez uma pré-venda do livro físico, né, até novembro. E, e depois disso, a gente começou a vender, é, a te, começou a pré-venda do e-book, né? Então, na Amazon lá tem o, a pré-venda do e-book. Ah, tá, é o mesmo livro, só que versão digital. É, é exatamente. Porque aí não, vai, vai ser mais barato, mas também não vai ter o. o o cardeninho de fotos e tal, então para quem não quer esperar chegar o livro físico e tal, já pode né, é, fazer comprar o, o, o e-book na pré-venda aí fazer vou pegar vou pegar um porque eu tô muito curioso mas legal. é legal eu vou aproveitar que você tá aqui você já viu aquele canal gringo de heavy metal chamado Loudwire uh -huh. que eles fazem lá um quadro que eu acho bem legal que eles chegam no o entrevistador chega no artista chega lá no Ian Gillan no Steve Harris e fala assim ó oh, eu baixei aqui o seu Wikipedia. Vamos ver o que está falando no Wikipedia. Você me confirma se está certo ou se está errado, tá? Vamos fazer isso? Mano? Vamos, beleza. Não tem problema. Então quer dizer que o seu nome é Luiz Eduardo Mariutti Pereira. tá certo isso? Tá certo, tá certo. E no dia 22 de março, realmente, você já falou? 22 de março. Você vai dia fazer 50 anos. Vou fazer 50 anos. Dia 22 de março, dia que saiu The Number of the Beast. Ah, verdade. De 81, eu acho. Cara. Você é tipo 11 anos mais velho que o The Number. Quando o The Number saiu, você tinha 11 anos. Exatamente. Você já curtia já? Você já é lá heavy cara, metal já, época? Curtia, já curtia, já curtia. Eu comecei a, a comprar discos assim com uns 8, 9 anos é, do Queen. Né? O meu irmão é dois anos mais velho que eu. Então ele comprou o mais pesado, eu comprei o Queen na época ele comprou o ACDC. Que legal. Ah. O seu irmão Hugo? Não, não, não. O Rafael é um, é um, um outro irmão, ele é economista hoje e tal, ele ah, era mais, tá. assim, ele teve um bom tempo jogando futebol e tal e depois ele resolveu, resolveu estudar economia. Ele f... Mas ele foi o primeiro a comprar um disco de metal. Ele que te ah. levou pro, pro caminho do som? Não sei se ele, mas o meu pai já tinha é, fitas do Elvis que eu curtia bastante, okay. o Elvis, sabe? É, e aí depois foi natural, assim, meu pai gostava bastante de música, assim, mas ele era um cara eclético, assim, né? Ele gostava de, de tudo. E aí a gente foi tal conhecendo, né, as bandas de rock na escola com os amigos e tal. Você aqui é classificado como um baixista brasileiro de metal, mas espera eu já sei que você é outras coisas também. Você é lutador. De Muay Thai. É, hoje em dia não mais. Mas <laughs> você treina ainda ou não? Treino, ainda treino. Nós treinamos ainda, Fernanda. A gente teve... tem um time, né? De Muay Thai. Agora com a pandemia que a gente se estrepou um pouco, né? Mas a gente tem alunos, a gente tem instrutores. Cara, não acontecia, tipo, você tá lutando, aí você vai lá e quebra a mão. Puta, quebra eu tenho que tocar, vou com a mão quebrada então, mesmo. É, é. <laughs> Teve uma luta que eu fui fazer, cara, que eu me fudi todo antes de um show do Angra. E aí eu comecei a é, tirar o pé no, no, nas competições na época, né? Continuei treinando e tal. E aí quando eu, gente, quando eu é, saí da, da banda do André Matos, que a gente realmente começou a fazer muitas é, especializações com tailandeses e tudo mais, aí, cara, me deu vontade, mesmo já mais velho, né? Já estava com quase 40 anos... Uh, e aí, a gente entrou em vários campeonatos e no fim ganhou um campeonato em Bragança, um Caraca. campeonato nacional. A Fernanda na categoria dela e eu na minha categoria. Você já fez, caramba, você já realizou mais de mil shows em 24 países, tá certo isso aí? Tá certo, tá certo. Mas, poxa, tá tem. Como, como assim? Você foi para Afeganistão? Ah, <laughs> Não, a gente rodou com Angra, por exemplo, com o Xamã. A gente rodou só na Europa, cara. Foi desde Portugal até. República Tcheca, né, Eslováquia, Hungria, né? toda toda a Europa, né? Espanha, Suíça, Portugal, Itália, França, Grécia, Caraca. tudo, né? Aqui na América do Sul, América Latina, né? México, Venezuela, Argentina e tal. Que demais, cara, então, que demais. Eu tava esses dias eu tava vendo Japão. no no YouTube, acho que vocês tocando na Argentina, num festival grande, estava tá claro. É no aí. Campo do Vélez. É, é verdade, legal demais, é, é. cara. Tem muito, tem muito vídeo é. interessante, né? Tem... Esse festival foi muito legal. Foi um festival que, que as quatro bandas principais eram Angra, o Soulfly, o Iron Maiden e eu acho que o Slayer também. Né? Era o Iron Maiden com o Blaze Bailey, né? Isso, é. E aí. O, até o, o Soulfly eles tiveram um problema com o equipamento e aí o Ricardo acabou emprestando a bateria pra, pra eles e tal. Que legal. É um festival legal. E, o, e na ocasião você já, já é, tem aquele, aquele momento clássico que vocês tocaram com o Bruce Dickinson. O Bruce é. Dickinson chegou no show de você. Exatamente. Como é que foi? Bruce Dickinson, ele que se ofereceu pra cantar? Não, era assim, cara. É, o, o Bruce Dickinson ele tinha saído do Iron Maiden, né? O Angra tava muito grande na França. Então a gente tava com uma turnê marcada lá quase inteira sold out. E em Paris a gente ia fazer um show, a gente fez o um show no Zenith que é um lugar para 7 mil pessoas. É tipo um credit card hall daqui, né? Um, um espaço das Américas, né? E, e aí, cara, como ele tava saindo do Iron Maiden e tava na carreira solo, ele tava fazendo uns shows menores na França, né? E o nosso manager era amigo dele, né? O... o, o, o que trabalhava na gravadora, e aí ele falou: Ó, oh, cara, vai ter um show aqui de uma banda. Os caras são fãs pra caralho seus, né? Você quer vir aqui participar? Oh, beleza, vou aí. <laughs> aí ele pegou o aviãozinho dele de Londres para Paris, beleza. Caralho. Chegou lá no camarim de casacão, tal calça de moletom. É. Dá uma cervejinha aí. Mas tá. vocês conversaram Conversamos, antes? Conversamos, assim. Ele, ele foi de boa, muito assim? Muito legal, muito legal. E, e tava o Cris Sangarides também. E o Cris Sangarides era produtor dele também. Na época. Né, né? Do, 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 de, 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 de alguns trabalhos, eu ele acho. Ele faleceu, né? Você faleceu, tá. cara. E então, é, ele curtiu e lá foi lá, tocou é. duas músicas, cara. Puta, eu, Mas vocês eu... combinaram, então, ali no camarim que no músicas camarim, seriam? Exatamente. Não, foi a... a gente, a gente o, o produtor falou pra gente, ó, oh, o. o já decide as duas, ensaia bem, né, cara? Que vocês vão tocar com o cara, né? <laughs> e aí a gente, na passagem de som e tal, tocou, pô, todo mundo já tocava as músicas da Iron Maiden. Né, né? era Flight of Icarus, né? Flight é? of Icarus e Run of the Hills. to the Hills. Hills rolou. É. E aí a hora que ele entrou, cara, foi muito impressionante. Assim, a potência dele, sabe? Vocal, assim, meu, que vinha do... do... No, no, no nosso monitor ali, cara, no site, você falava, caralho, o cara eu pô, eu tocando ali, ficava só vendo o cara ali, né? Só olhando pra ele ali, né? Querendo aproveitar cada momento ali, né? Mas aqui tá falando que, além de, né, <coughs> Angra, Xamã, ah. né, que a galera tá... Cansada de, de saber já. Tem o Firebox, que era uma banda que você tinha antes é, do Andra, né? É. Tinha foi até o Paulo que... Tomás né, na é, bateria, é, o Paulão. Paulão do Baranga. Paulão do, do Baranga. Centúrias, né? Do clássico, do Portas Negras ali, cara, da, do SP Metal. Foi né? uma das suas primeiras bandas, essa? Foi, né? foi, assim, foi uma das primeiras. assim Eu tive bandas, lógico, com, com amigos da escola tal, já tinha feito alguns. Vai, a, a, apresentações, né? Porque era, sei, né, era escola, tipo na escola, é, né? É, então era legal. apresentação, né? É, mas assim, quando eu fiz eu tinha aula, eu comecei a fazer aula com o Márcio Vitulli, que era um baixista assim, fenomenal aqui de São Paulo né? é, muito bom e ele tocava no Jaguar, que era uma banda é, de 85, 86 e tal. E é um cara que tocava muito assim, sabe? Tocava todos os baixistas, todos os estilos e tal. eu comecei a ter aula com ele. E quando acabou o Jaguar, o Michel, que era guitarrista do Jaguar, o Michel Perrier, que era um dos primeiros caras a ir pro GIT, aprender lá e tal, na época do Tafo Uh, aí o ele falou pra mim: Ó, oh, Michel tá montando uma outra banda, cara. Você quer ir lá fazer um teste? Eu falei: lógico, cara. Pô, eu vou nos shows dos caras, né? Eu, eu ia né, no Blackjack ver, ver eles tocarem e tal, no Rainbow Bar. Aí fui lá, fiz o primeiro, o primeiro teste. Era um outro batera nesse, nesse teste. E aí, quando acabou o teste, eu achei que até não tinha ficado na banda, né? Eles não, me, né, se despediram meio assim, né? Cheguei em casa e falei, hum, acho que não rolou, né? Só que aí eu liguei pros caras e falei, e aí, cara? Ah. Tu, não, não. Ele falou, meu, já tá na banda, já tá, na... ah, já tá... <laughs> Eu tenho uma curiosidade agora. Você falou do Michel Perri, Ele é isso. um dos guitarristas é, que eram um dos professores de guitarra muito requisitados, Exatamente. né? ele os Um primeiros caras é. a, que ensinava o, ele, o guitarra. Ele, isso né? E você tem contato com ele? Porque, tipo, a galera... Meio que sumiu ele sumiu, assim, né? Sumiu, cara. Não, na verdade, assim, é, a gente, alguns, alguns anos, né? A gente passou, acho que, dois, dois, dois fins de ano, né? Dois, dois dias, 31, até mais, com o Michel e com o Marcelão, os dois guitarristas do Firebox, né? E, e aí ele viajou para a França, porque ele, ele tinha parentes na França, na verdade, o pai dele era francês, né? E veio morar no Brasil. Então. Ele acabou voltando para lá, cara. Começou a ficar muito ruim aqui para ele de alunos e tudo que mais. Que coisa. É, cara, porque assim é, é, veio essa, essa nova geração e tal, já ninguém conhecia. Sim. Porque antigamente todo mundo se conhecia do meio, de ir nos bares, de ver Sim. as pessoas tocando, né, cara. Verdade. Você foi considerado um dos dez melhores baixistas do mundo pela revista Burning do Japão. É isso? não? <laughs> é. Eles tinham as votações lá, né? De, de... Muito legal isso, cara. Puta, é claro que, né, a hora que eu, que eu via lá o meu nome junto com Steve Harris, Guizerbo, <laughs> eu puta, velho. Cara. cara, que demais. Assim, você... Mas é, assim, é porque realmente o Angra ficou uma banda de destaque, né, no Japão, né? E os festivais, ó, Wacken, é, Dynamo, Monsters of Rock, é, você, tocou, você tocou em vários, né? Qual, sim. Qual que foi o mais legal, assim? Você fala, puta, esse foi o sensacional, não acredito que a gente tocou aqui, que aconteceu isso, aquilo... Puta cara, assim, o, o primeiro foi muito marcante, né? O primeiro Monster, em 94, porque eram, é, era um. O, era o, o, Acho que um dos primeiros shows do Angra. Então, a gente não sabia como o público ia reagir, né, cara? E, assim, na época, a, a, ia tocar o Slayer, ia tocar Suicide. Suicida, né? O Paquembu, né? O show do Paquembu de Isso, 94. De 94. É? Então, eu acho que foi o mais marcante nesse sentido, porque foi a estreia, né? E, e a gente tava nervoso para cacete porque a gente Falava, meu, e aí, cara? o público do Slayer? E o público do, do Suicida? E, realmente, a gente entrou no palco, cara, eu lembro que eu tava com uma calça preta. A primeira coisa que eu vi foi uma salsicha com a mostarda, assim, já passando, <laughs> plá! Já deixando aquele amarelo na minha calça. Mas é, a gente... Aí, a partir do momento que a gente foi tocando, a gente viu que o público, sabe, começou a entrar na onda da banda, ficou melhor ali, né? E acabou o show muito bom, então... Foi bem legal esse monstro. Eu lembro quando eu vi com vocês conheci de si, os caras atrás de mim. Porra, Angra, toca essa merda logo que é, eu quero lógico. ver o ACDC. <laughs> aí vocês tocando, vocês tocaram o set de vocês, na época era o Holy Land, que, né? que vocês estavam Isso, tocando, é, é, é. promovendo esse álbum. Exato. E o, aí vocês tocaram dois covers, Painkiller e acho que o Wasted Years, né, do uh -huh, Iron. Uh -huh. Aí a galera foi à loucura, né? né é, os caras é, gostavam dessas é, músicas, conheciam. que, que conhecia, dessa então. maneira. Mas, cara, não, vamos falar um pouco mais de baixo. Eu quero vamos. perguntar umas coisas aí icônicas aí uh -huh, que você fez. aham. Uh -huh

Né? porque me pediam isso toda hora se assim. eu já tive que gravar uns <laughs> três quatro vídeos falando do two Hands da Carrie é, né cara e assim é uma, uma coisa legal porque é, é uma coisa que o André já, na hora que ele me viu tocando no começo ele falou porra cara faz alguma coisa nesse sentido porque ele já tinha a, a carry On meio que inteira já no piano Sim. né então ele falou oh, tem essa parte diminuta aqui. que que você pode fazer aqui né Aí, puta, que eu fiquei pensando, e no começo até não era. Acho que na demo ele, ele ficou diferente, mas depois eu coloquei isso daqui. É, aí eu... Né? E assim, o, o, a curiosidade disso é que todo mundo acha que, é, que são três, né? Que é... Todo mundo faz. E na verdade não é. Legal, é esse diminuto, cara. né? Então é, esse daí foi uma das primeiras ideias que você chegou na banda. Ou é, você tava comentando o então, é, baião ali. Exato, eu tocava na noite com um amigo meu. Arnaldo, grande Arnaldo, e aí a gente não tinha batera, né? E tocava coisas assim, meio blues, meio country, meio... Né? Vários ritmos, assim. E aí tinha horas que eu precisava é, acompanhar, né? E ficava muito bobo eu ficar fazendo só a nota, ficava muito vazio. Então eu comecei a fazer... Esse tipo de. <laughs> de exatamente. De, ou dessa maneira ou dessa maneira. Então, na verdade, a primeira influência brasileira do Angra, né, que saiu, a Never Understand, na verdade, foi puxada. Pelo baixo, porque aí eu cheguei na primeira reunião, né? Eu queria mostrar as coisas que eu sabia fazer ali, né, meu? Eu queria garantir o meu lugar. Legal. <laughs> então eu fui lá e falei pros caras: ó, oh, tem um lance que eu toco na noite aí com um amigo meu, que eu fico segurando as notas assim, e que é meio baião, se vocês acham legal, uma influência brasileira e tal. E aí eu saí tocando. Sair tocando essa ideia, cara. E aí o Rafael falou, pô, eu acho que dá para botar uma viola caipira que eu tenho aí, na, na, né? E aí o André ouviu também e falou, ah, então vamos fazer uma música e tal. E pegou para desenvolver e saiu a a Never Understand, né? Cara, que demais. Eu é, aproveitando a deixa aqui, a gente tá falando do, do André, você tá falando do André também. Uhum. Vai sair um documentário dele. Você inclusive participou do documentário com Anderson Bellini, é. Anderson e o Thiago que estão preparando esse documentário Mal. e eles estão fazendo, estão até trabalhando em cima de um crowdfunding. Uh -huh. Eu vou até deixar o na descrição do vídeo o contato para vocês é, apoiarem porque vale bem a pena pelo Legal. que eu tô vendo tem umas coisas bem interessantes inclusive tem eu até separei aqui um, um trecho uh -huh. do da sua participação ali ó é e esse era o André né cara esse é o que eu falo cara todo mundo acha que né que ele era o né o um certinho tudo ah, mais ah é Pô, uma nenhum, boa história nenhum, né? é essa aí ele só né tinha o um jeito dele e tal reservado <laughs> e tudo mais mas ele era um cara que adorava a balada, né? E que sempre estava tava pronto pra balada, sempre, acabando o show. Qualquer palavra, vamos pra balada, André? Vamos. E ele gostava e ia mesmo. Como assim, cara? O André Matos, né? Tudo, parece que era tudo certinho Não, tal. O cara curtia a balada. O André é o que eu falo, é. é... E assim, ele nunca. Re... É, é um cara que nunca deixou de fazer um show, né? Mas é o que eu falei, o gordo, eu tava conversando com o João Gordo também, ele, pula, André... não, cara, você acha que é o quê? Que o André Matos saía do, do show, <laughs> ia pro Turban, tomava um chá de camomila, botava só cachecol e ficava lá. <laughs> não, cara, né? É lógico que muitas vezes ele se cuidava tal, mas ele era um cara que ele gostava cara de, de ir pra balada, de, de eu curtir, de ficar tinha vezes que ficava falando com fã até seis sete horas da manhã no hotel, tinha, entendeu? Era um cara que meu, não tinha essa assim, não tinha essa, esse, esse tipo de de, de, de pre, precaução não, de cuidado não. Ele era um cara com essa coisa clássica né, mas bem rock and roll. Assim, se a gente fizer um, uma retro, um retrospecto, uh -huh. você talvez tenha sido o cara que mais tocou com ele ou não? Sim, eu e o Hugo. Assim, é que o, o, o Hugo ele ficou numa fase agora do André, né? É, é, que eles fizeram menos shows, né? Então, assim, de tempos, né, nós ficamos o mesmo período em anos, assim. Né? Eu fiquei com o André todo o período do Angra, do Xamã e, o, e os dois primeiros discos da carreira dele solo né e o Hugo ficou todo xamã e a carreira solo né e a turnê do Viper então em em, em anos assim né nós ficamos o mesmo tempo mas eu acho que, que eu fiz mais shows né pelo fato da gente ter feito muito show no Angra né eu acho que eu fui o cara que estive mais mais ao lado dele ali é, no palco né e assim é, afinal de contas as, pelo que eu entendi, o Angra é, foi montado em cima. Ele que montou o Angra, porque ele já tinha um, um histórico com o um Viper, já tinha um nome, assim, né? Assim, cara, o Angra, tem muita gente que fala outro dia, eu vi até o Regis falando que o Angra era tipo o K-pop, assim, que vem, ó. Boyband, né? É, boy, boy band. band, exato. Tipo perdão, o dominó é. do metal. É, que montou a banda. <laughs> Não é isso, cara. É assim, que, ah, que ninguém era amigo de ninguém. Sim. Né, mas a banda é assim eu também. No Firebox, quando eu fui lá fazer o teste, eu também não era amigo de ninguém, mas começou né? a ser exato. Né? Mas o Angra, cara, não foi isso. É que todo mundo pensa assim: ah, o Angra já tinha um empresário e um o empresário foi escolhendo. Até teve um papo na época no Blackjack, né? Na época que eu entrei no Angra, eu tava na fila assim. Pra entrar num show, e aí não sei, uma pessoa tava comentando assim agora, lógico, eu não lembro quem era, mas tipo, falaram assim, é, o cara da Rock Brigade abanou uma nota de 100 dólares e o Luiz saiu do Firebox e foi pro. <risos> <risos> Os caras já colocam né, um já glamour, é, né, é, é, o Glamour, um né? O Glamour, nossa, né, meu? E, cara, na verdade, a gente. É, é, é claro, ele tava. O, o, o Antônio né, da Rock Brigade, ele tava interessado na banda. Em, e tal, empresariar a banda. E empresariar a banda. Né, mas ninguém ganhou porra nenhuma até cara eu saí do... <laughs> Não, assim, é, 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 no começo, cara, era uma banda normal, né? É claro que a gente ah, conseguiu uns amplos na Meteoro tal, e tal, beleza, né? Que o Zé Luiz foi um cara legal, deu os equipamentos pra gente ensaiar ali no começo e tudo mais, mas meu, era, era uma banda que ah, o Marco Antunes eu já conhecia ele de antes do. do né, do, de, do meio, o Rafael eu estudei na mesma escola que ele, já sabia né, da, da, da carreira dele, do, do, de algumas bandas que ele tocava, então eles foram lá e me chamaram, eu não conhecia pessoalmente o André, o outro guitarrista também estudou no mesmo colégio que eu, então assim, era uma banda que todo mundo se conhecia já. Ah, eu é claro rico, tinha Chamo Chamo Fulano. É, exatamente, e tinha um empresário, né, e esse empresário tinha contatos só que não adiantava nada a banda, o empresário, os contatos, se a gente não fizesse uma música que, que agradasse Lógico. na época, né, que, que fosse boa para aquilo, né, para aquele estilo né, e, e tudo mais. Então a gente meu, agiu sempre como banda. Você né? falou esse negócio de tanto pesadizades ah, de... quanto nas brigas, né? Quando nos tempos na, na, nas horas boas, nas horas ruins, foi sempre uma banda. Foi sempre uma banda. Esse negócio que você falou, ah, até quando eu saí não tinha rolado dinheiro, mas é porque a, a banda você entende que estava numa fase de investimento aí. Não, não, não era aí, por má administração. Aí foi, é, aí foi, foi, Isso aí já foi muito falado, é né? muito. do não. É, muito... Não, passado. O que eu falo assim, não, o que eu falo assim, isso realmente não dá para entender, né? Como você chega num num patamar que a gente chegou, né? Porra, famoso, super, é. super então foi, influente é, a banda, bem, né? É, foi uma coisa de, de má administração. Não, mas, mas eu queria chegar no ponto do, que, do seguinte, teve a questão do André Matos, que o, a minha pergunta é, o que que ele tinha, você acha que ele tinha de diferente, de destaque, entre outros músicos que você já tocou? Afinal de contas, o André começou ali meio com ele, ele que montando, por causa dele, né? O que, que ele tinha de diferente de, em termos de talento, de, de criação e tal? Ah, eu acho que assim, ele é um cara que se preparou para ser um vocalista, para ser não só um vocalista, um frontman, né, cara? Porque assim, é, é muito... Tem muita gente que chega num microfone, num karaokê e apavora, né? Mas não tem a menor noção de como lidar com o público, né? Ou como fazer uma música, né? Ou como fazer uma melodia... Então ele era muito estudado, né? Para um músico, um vocalista de metal, ele era um cara formado, um maestro. Além de ser formado, ele tocava muito bem o um piano clássico, né? Ele queria, na verdade, no começo, ser um pianista clássico. Quando ele largou o Viper, a intenção dele era ser um pianista clássico, né? É... Então, assim, e tinha um muito bom ouvido, né? Era um cara que chegou um momento que dificilmente ele desafinava, dificilmente. Você vê que, meu, tem show, por exemplo, o show do ritual Alive, você vê cada nota lá em cima, cada coisa, né? Você pode ver que era uma, uma fase assim que realmente era impressionante. Então, unia tudo isso. Lá fora, o que chamava muito a atenção é o fato dele falar várias línguas, né? Sim. É, isso realmente também era uma coisa, pô, chegar na França, pá, a gente é, é o Angra, a gente veio do Brasil e não sei o que, isso tudo em, em francês, cara. Entendeu? Eu vim entrevistando os caras do Halloween alemão. Em né? alemão, entendeu? Então isso ia ganhando, né? Na Itália, italiano, na Espanha, espanhol, né? Então, ia, né? Aí aprendeu a falar sueco depois ainda, aprendeu. Então era um cara que tinha todo esse preparo, né, cara? E isso, quer queira, quer não, vai somando, se você souber. Né, levar isso para carreira, né? Essas coisas vão somando, né, mesmo. As relações, então, né, com as pessoas. É, tá é tudo legal. isso, então ele é um cara que né, se é. diferenciou dessa maneira, né? Atualmente você tá com o Sinistra, Sinistra né? que é o Sinistra, que é uma banda que é de metal, lógico. Sim. E você, só que assim vocês fazem em português. Isso é. É, vocês iam até abrir pro Sam Haga, né? Sami Haga, é. Por... Infelizmente não rolou por causa da pandemia, né? Vocês vão Mas lançar ia... um trampo novo? Como vamos, vamos lançar. A gente tá com tudo gravado, né? É aquela coisa de, de, sabe, a gente ficou esperando um pouco, tipo, ah, daqui a pouco passa a pandemia, a gente lança. Entendeu? É. Sim, sim. Mas aí perdeu meio que um pouco do fio da meada no ano passado, cara. Então, ó, vamos, pá, no 2021 a gente. Então ele tá pronto, tá gravado, bonitão. E vai sair logo logo. Pô, Luiz, infelizmente, assim, tem um limite aqui, porque claro. por mim a gente ficava falando aqui, vamos fazer uma longa <laughs> metragem, né? Por mim, lógico. Mas, assim, você queria. Alguma coisa que a gente não falou, você queria aproveitar e deixar é, um pô, recado? Tranquilo, só, assim, as pessoas que puderem nos seguir aí nas redes sociais, no nosso canal, né? É, hoje em dia a gente coloca vídeos toda semana, tocando, faz live, né? É, então temos é, vídeos. A semana toda aí no meu canal, no canal Luiz Mariotti. Luiz, obrigado demais, eu viu? Eu que agradeço, Rodrigo. Oh, muito obrigado, Espero eu. ter mais oportunidades oh, com certeza, como essa, com quando certeza. voltar aí, pandemia, eu quero te ver tocando lá com o sinistra, que com o chamão. Gente... E demais, demais mesmo. Obrigado, eu viu? Eu que agradeço. Muito toda obrigado. terça, toda terça tem vídeo novo, não deixe de se inscrever. Obrigado, até a próxima.